Salve galera, queria toxar mais um vídeo. Tá de novo aqui de galera do GOT, um jogo aqui que recebi da desenvolvedora. Essa daqui é a versão de Nintendo Switch. Vamos ver qual é a do jogo. Espero que gostem. E é isso aí. Vamos lá. aí galera, é isso aí, fizemos aqui o test drive desse Dogote. ele é que nem o Catgote que eu já mostrei para vocês, só que é, se você não gosta de gatos, esse aqui é para é cães, e se você uh, gosta assim da ideia do Tamagotchi, é, você vai gostar desse é, Dog Got que também segue a mesma premissa, é, essa daqui é a versão Nintendo Switch, vou deixar o um link aí para vocês, se vocês quiserem comprar. E é isso aí, galera. Eu agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. Se você realmente gosta desse tipo de jogo para passar um tempo, vale muito a pena no seu Nintendo Switch. E é isso aí, galera. Eu vou me um por aqui. Eu agradeço mais uma vez a desenvolvedora por ter mandado a chave. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like, lá em compartilhar para dar aquela força. Assim, se inscrever se for inscrito, vou deixar nos cards para vocês o meu vídeo também do Catgot. E é isso aí. É, caso queira ajudar financeiramente o canal, tem um sistema de membros e também valeu demais. E é isso aí, galera. Nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!